Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo aqui no canal, galera. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês a usina de Salesópolis, galera. Essa usina ela foi construída em 1913 e hoje funciona o Museu da Energia aqui, galera. Olha só que bacana. Mas antes, deixa eu olhar aqui para baixo aqui. Meu, olha que tontura, cara, que dá isso aqui. Rapaz, parece meu, se eu cair aqui, meu, já era. No meio da Mata Atlântica, galera. Bom, pessoal, antes de começar o vídeo, eu quero agradecer a todos os meus inscritos, mas em especial a um inscrito que sugeriu esse local aqui para mim, galera. Esse inscrito, o nome dele é Juliano Parucci, ou Juliano Parucci, não sei pronunciar, desculpa, Juliano. E graças ao Juliano que conhecemos esse lugar, galera. Realmente, eu agradeço muito você, Juliano, muito obrigado mesmo. E olha essa imagem do Rio Tietê. Essa aqui é a imagem do Rio Tietê, mas é um Rio Tietê que nós não estamos acostumados a ver. É um Rio Tietê com águas limpas, cara. Olha que louco, galera. Abaixa mais um pouquinho aqui, ó. Olha só isso aqui, pessoal. Meu, me deu uma vertigem agora, olhando aqui no meu óculos, sentadinho. Olha só, eu tô seguindo umas ondas, tem as ondas aqui do rio, aqui, ó. Opa, olha isso, pessoal. Meu, olha só onde ele vai dar, galera. Se liga nessa queda d'água. A primeira queda d'água do nosso rio Tietê. Então vocês vão conhecer, fique aí que eu vou te mostrar tudinho pra vocês, galera. Olha só, tem até vida aqui, ó. Olha só. Tá vendo os matinhos aqui, ó? Meu, dá pra acreditar que isso aqui é o rio Tietê, galera? Fala pra mim. Dá para acreditar? Este é o reservatório da usina com as águas do Rio Tietê, né? Que nasce a apenas 20 quilômetros daqui. Então, a nascente desse rio é a 20 quilômetros daqui. Olha só que bacana, galera. E aqui, ó, nós podemos considerar essa a primeira queda d'água do nosso amado Rio Tietê, galera. Olha isso, a Cachoeira dos Freires. E olha que imagem louca essa. Vou descer aqui, ó. Vamos fazer o movimento que a água faz agora, galera. Um Tietê como você nunca viu. Um Tietê que desliza da altura de 70 metros. Olha que louco, cara. Meu, cara, que louco isso. Olha isso. Cara, que vertigem, meu. Que loucura. Fiquei tonto aqui, ó. Fazer a voltinha aqui. Rapaz. Rapaz, eu fui descendo, parecia que eu tava descendo junto com as águas mesmo. Olha que louco essa imagem, ó. Vou subir um pouquinho aqui. Aê, galera, muito bacana. Esta usina, ela é dividida em três partes. Ela é formada por uma barragem, né, que é essa que vocês estão vendo, a barragem do Rio Tietê, uma casa de máquinas que está lá embaixo, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês, fiquem aí, e uma casa onde ficava o operador da usina. Olha que interessante. E essa aqui, ó, aqui, galera, são as comportas. Olha só que interessante. Você vê tudo manual, ó. Você vê aqui as rodanas, né? Olha só que louco isso, cara. Também foi construído em 1913, né? Então era tudo manual o negócio, tá vendo? Ali abre as comportas, né? As portas abrem, a água vem para cá, ó, para essa tubulação, essa parte aqui, ó. Olha que legal. Vou chegar aqui perto aqui, mostrar aqui todos os detalhes para vocês, pessoal. Chegar aqui perto, ó. Tá vendo? Aí, olha aí, tá vendo? Meu, aqui, ó, tem que fazer força, pode ter uma corrente ali, né? Tem que fazer força, cara, para poder abrir essas comportas. Tem que ter uma pressão, cara. Que loucura isso. Olha que imagem bacana, galera, tá vendo? Realmente a água tomando o curso da cachoeira, muito bacana. E aqui, ó, é aqui aonde a água vai. E aqui o pessoal, eles descem muito de rapel esse local, né? Nessas rochas aqui dizem que tem um paredão, não, tem uma caverna nesse paredão, né? Então o pessoal que desce de rapel consegue entrar nessa caverna, galera. Olha que louco fazer a voltinha aqui, ó. Olha que bacana isso aqui. Aqui é outra comporta. Então abre a comporta lá, a água chega até aqui e aqui ele abre essas outras comportas, olha, para poder descer na tubulação. E ali, ó, pode ver, já tem até um motor elétrico. Eles colocaram um motor elétrico ali, ó. Tá vendo? Na comporta. E aqui, ó, tá vendo? Para poder descer a água nessa tubulação. Olha que louco, pessoal. Bom, pessoal, uma curiosidade: o rio Tietê contraria a maioria dos rios do mundo. Ele é o único rio que não segue a direção do mar. Olha que interessante, galera. Ele corta o estado de São Paulo e acaba na cidade de Itapura, no Rio Paraná. Ele tem aí a sua extensão aí na faixa de 1.150 quilômetros, sendo que mais ou menos 130 quilômetros do rio é poluído. Então, ó,
A maioria da parte do rio não é poluída. Olha que interessante. Nós conhecemos só a parte poluída. Olha que legal, galera. Vamos chegar aqui perto. Olha que casinha bonitinha essa aqui. Ó. Tem uma roda d'água aqui embaixo, tá vendo? Ó? Tem uma roda d'água aqui embaixo. E aqui, ó. Olha que louco. Vou chegar mais pertinho aqui. Quero mostrar com detalhe aqui para vocês. Muito bem preservado aqui essa casinha da época de 1913, né? Já faz aí, ó. Tem mais de 100 anos, olha, muito bem conservado. Vamos fazer a volta aqui, olhar lá para cima, olha essa imagem, olha só a altura disso aqui, são 70 metros de pura queda, galera. Olha isso aqui, a tubulação, tudo certinho aqui, ó. Imagina a força que não desce essa água, hein, galera. Olha isso. Bom, pessoal, como eu estava dizendo para vocês, esta casinha, antigamente, ela era as dependências dos operadores da usina. Então ela fica, eles moravam aqui nessa casinha. Hoje não, hoje isso aqui é chamado de espaço energia. Foi todo reformado, né? E são oficinas reservadas para educação ambiental. Então eles fazem aqui experiências, várias experiências com eletricidade. Então, isso aqui é muito bom para alunos, né? Vem muitas pessoas, vem muitas escolas aqui, fazem excursões para esse local. Realmente é muito bacana, é um lugar muito interessante para os alunos ficarem próximo realmente da natureza. Olha que interessante. E está muito perto aqui do centro de Salesópolis. Está a apenas 6 quilômetros do centro de Salesópolis. Vamos seguir essa tubulação aqui. Vamos ver onde vai dar isso aqui, galera. Olha que imagem louca, galera. Olha só isso aqui. Muito louco. Olha aqui, ó, tá vendo? Então a água desce, passa por esses canos aqui, ó. Tá vendo? Ali tem uma tubulação ali, tal. E essa é a casa das máquinas, que eu vou mostrar para vocês agora. Olha que legal. Tá vendo os degraus aqui? Tem uns degraus aqui, pessoal, que para subir até o topo lá são 257 degraus, galera. Olha só. É muito degrau, né, cara? Eu vim aqui, eu não sabia que eu ia subir tanto, cara, que eu ia andar tanto. E chegamos até lá em cima, olha, cansou, mas valeu a pena, valeu cada degrau subido que valeu. Foi muito legal. Vamos passar por aqui, ó. Tá vendo? Aqui a cachoeira segue o curso dela original, tá vendo? Então, uma parte da cachoeira do rio entra naquela tubulação, quando é aberto se torce com portas, e a outra parte passa por aqui, ó. Olha só que bacana. Muito legal. Passar por aqui. Não dá nem para acreditar que essa água aqui logo, logo estará lá no nosso tão conhecido rio Tietê, né, galera? E aqui, pessoal, vou mostrar uns vídeos para vocês aqui de dentro. Aqui estão os geradores onde transforma, onde o movimento da água transforma em eletricidade, tá? Vou mostrar para vocês então. Olha só, mostrar agora os vídeos, tá vendo? Então aqui, ó, é a central hidrelétrica de Salesópolis, né? Ali, ó, onde eu vou mostrar para vocês agora, aqueles relógios ali no fundo, ele funciona, eles são da época, olha que interessante. E esses equipamentos vieram da Alemanha, de navio e depois de trem. E da cidade de Salesópolis para cá vieram de carro de boi. Olha que loucura isso. Trouxeram esses equipamentos de carro de boi. Esta usina ela gerava energia para Mogi das Cruzes, Salesópolis e Jombiro. Ó, tá vendo? Aquele gerador ali tá quebrado, ele não tá funcionando. Então hoje tá funcionando apenas uma turbina. A outra não está. Eles dizem que logo, logo eles vão arrumar, eles vão consertar. Bom, galera, se vocês quiserem visitar este parque, ele está aberto aí de terça a sábado a partir das 10 da manhã. Então, para escolas que está interessada, né, procure aí no site, que com certeza aí no Google, que com certeza vocês vão achar o telefone, endereço, tudo certinho aqui do local. Realmente é um local muito bacana para poder trazer os alunos, para poder visitar. Muito legal. Aqui eles fazem passeios com piquenique, tem trilhas no meio da Mata Atlântica. Meu, são 130 quilômetros de Mata Atlântica. Olha que interessante, galera. Vou fazer a voltinha aqui que tem aqui. Opa, tomar cuidado com as árvores. Cara, olha ali, cara. É uma escadinha, tal. O que será que dá? Onde será que dá lá em cima, hein? Depois eu subo lá. Vamos ver. Vamos continuar aqui. Bom, pessoal, aqui também tem. Vem muitos observadores de pássaros, de aves, né? Eles vêm tirar foto das aves e gravar os cantos dos pássaros, né? Isso aí é um esporte praticado no mundo todo. Eu não sei se é considerado esporte, né? É um hobby, na realidade, né? Praticado no mundo inteiro isso. Olha que legal, galera. E aqui vem sempre, eles sempre se unem para poder vir aqui, ver os pássaros. Olha que bacana. Vamos subir aqui, ó, que eu quero mostrar agora para vocês a outra parte, galera. Bom, eu estou no horário aqui mais ou menos 5 horas, 5 e meia da tarde agora, né?
Ó, e então estou pegando aquele sol que já está quase sumindo no horizonte. Então vai ficar uma imagem muito bacana para poder mostrar para vocês agora, ó. Tá vendo? Essa outra parte aqui à minha esquerda é uma parte que daqui a pouco eu passo aqui, quero mostrar para vocês aqui também. Também a que faz parte aqui da usina, como eu dizia, aqui são tudo casas, né, de moradores, de pessoas que trabalhavam aqui na usina naquela época. Olha que imagem linda, galera. Muito bacana essas imagens. Passar por aqui no meio, ó. Passar aqui no meio. Aí, galera, muito... Olha só, pessoal. Tá vendo? Aquela cachoeira, aquele riozinho que você viu correndo, vem pra cá. E olha só, uma parte do Rio Tietê, o começo realmente do Rio Tietê, onde tudo começa. Olha que lindo, cara, realmente muito lindo esse local, né? Bom, esta usina ela foi instalada em um parque formado por trechos da Mata Atlântica. Aí você consegue perceber como é lindo, por isso que é tão lindo assim. Olha lá a cachoeira lá no fundo, tá vendo? Onde nós estava, lá na ponta, olha isso, galera, né? E hoje ele oferece atividades educativas e culturais, tratando de questões de energia e meio ambiente. Então eles aproveitaram, né? Porque era uma usina que estava parada, ela foi fechada, né? Que em decorrência da má situação dos equipamentos e após vários acidentes, a usina ela foi desativada em 1988. Mas em 2007 ela foi ativada novamente. Mas apenas uma bobina funciona, como eu mostrei para vocês lá naqueles videozinhos que eu fiz lá de dentro da usina. A energia produzida hoje integra o sistema energético paulista. Olha que interessante, galera. Passar por aqui, ó, chegar aqui perto, olha só. Fazer aquele FPV mais baixo, né? Mostrar agora essa outra parte para vocês. Bom, pessoal, uma curiosidade sobre o Rio Tietê é que a sua nascente ela foi descoberta apenas em 1954, galera. Há poucos anos antes disso, não se sabia onde era a nascente do Rio Tietê, acredita? Antes de 1954, não se sabia onde que o Rio Tietê nascia. Olha que interessante isso, né, galera? Então, pessoal, foi em 1954 que eles foram seguindo o curso do rio até eles chegarem aqui em Salesópolis, né? Que são várias nascentes que formam o rio. Olha que legal, realmente é um local muito bacana para poder visitar, não só alunos, mas também família vir aqui, trazer os filhos para ensinar, né? Muito legal. E aqui, ó, passar por aqui, ó, que tem uma casa aqui, ó. Cara, essa aqui é a casa hoje dos funcionários aqui, né? Que trabalha aqui no museu. Mas como eu disse, antigamente quem trabalhava aqui eram os operadores. Olha o rapaz ali, ele já olhou para cima ali, ele tá consertando o telhado aqui, ó. Olha que legal, galera. Realmente, o FPV, eu me apaixono cada vez mais, galera. Cada vez mais eu me apaixono. Bom, pessoal, estou aqui com uma galerinha que veio aqui comigo. Muito bacana, tá? Estou aqui com o Christian, o Nose Drone, o canal Nose Drone. Ele fez um vídeo aqui no local também, mostrando tudo aqui. O Marcão do Bora Voar, o Marcos do Bora Voar, ele também fez um vídeo, ele fez um vlog. Eu não fiz um vlog aqui de dentro, então se você quiser assistir um vlog legal daqui de dentro, vai lá no canal do Marcão do Bora Voar, que tem um vlog lá mostrando tudo aqui a região, entendeu? E também eu vim com outro pessoal, que é o Ivens, né? E vim com o Valdir. Então visite o canal deles, o Ivens, é Ivens Ribold, o canal. Se vocês forem lá, façam uma visita, deixem um like lá, galera. E eu fico muito feliz aí de vocês estar até agora. Vou mostrar pra vocês agora a galerinha que tá aqui comigo hoje. Aí, ó, tá vendo? Christian, Ivens, Valdir, e sou eu ali do lado, Marcel. O Valdir e o Ivens, olha só que bacana. Marcão do Bora Voar, parceirão. Christian aí, ó, voando com meu óculos. Eu, o Christian e o Valdir. E aí, ó, o Marcão do Bora Voar com meu óculos também. Esse dia aí eu passei o meu óculos pra todo mundo, galera. Muito obrigado. Fico muito feliz de você estar até agora assistindo, pessoal. Mas peraí, que ainda não acabou, não. Opa, você viu? Quase eu peguei no teto aqui, cara. Que loucura, velho. Vamos chegar aqui perto, vamos passar por aqui. Olha, essa outra parte aqui, como eu tava dizendo, toda essa área aqui hoje é utilizada por alunos, que eles fazem bastante... coisas diferentes aqui, então tem bastante evento nesse local. Então eles utilizam essas dependências aqui para poder fazer os eventos. Olha que legal. Passa aqui, ó, tá vendo ali, tem um gerador ali, gerador, é um transformador, né? Tem um transformador, cara, esse aí parece aquele transformador da época, hein? Olha só, cara.
Realmente é aquele transformador aí de 1900 e bolinha. Muito bacana, passando aqui do outro lado, galera. Olha isso, mais um localzinho aqui legal. Você vê que tá muito bem conservado essas casinhas. Muito bem conservado. Passar por aqui. E eu, galera, eu tô ali, ó. Passar aqui perto, ó. Vou chegar aqui, aí. Cara, olha os fios aqui, ó. Tem uns fios aqui, não dá nem pra ver direito, ó. Tem que abaixar aqui, ó. Sim, a gente confunde os fios com a mata ali no fundo, galera. Muito bacana. Pessoal, quero agradecer a todos vocês. Muito obrigado por assistir até agora, né? Eu fico muito feliz. Passa lá no canal do Christian Nozidrone. Assista lá o videozinho que ele fez aqui também. Ele fez um FPV daqui. Canal do Marcão do Bora Voar. Vou deixar aqui em cima o card dos dois. Do Marcão do Bora Voar. E que ele fez um vlog aqui muito legal. Vale muito a pena vocês parar para poder ver, galera. Então, os três vídeos complementam um só. Eu fico muito feliz aí por estar assistindo. Muito obrigado. Até o próximo voo. E se vocês souberem de algum lugar bacana para mim poder visitar, deixa aqui nos comentários que eu vou ficar muito feliz de ir pro local e gravar aqui para vocês, beleza? Abraço a todos vocês, tchau, tchau, até o próximo voo.